Ainda bem que você chegou. Meu chuveiro tá queimado e eu não sei o que fazer. Pode ficar tranquila. Eu resolvo seu problema. Assim. Muito bem. Agora eu vou ensinar você como trocar a resistência do chuveiro. Lembre-se de desligar a chave geral antes de iniciar qualquer reparo. Desenrosque a tampa. Desplugue a resistência. Que resistência? E coloque uma nova do mesmo modelo. Com um pouco de paciência, você encontra o encaixe perfeito. Tá bem apertado. Em seguida, introduza a tampa com jeitinho. É mais jeito do que força. Para não queimar a resistência, desligue o chuveiro e deixe a água fria cair por alguns segundos. Então, feche o registro e volte o chuveiro para a posição hot. Pronto, já pode ligar a chave geral. E é isso. Eu não costumo demorar mais do que 5 minutos.